Não. Não. Ó, quando chegar aos 30 vamos, vamos começar a contagem crescendo. Não! Copyright! Tava um gajo com a dança do Drake ali, mano, como é que... Basically I'm saying anybody doesn't say. Ah, também vou de motinha. Oh! A estátua desapareceu aqui debaixo! Pois é, porque o dispositivo vai estar aí, sabes disso? Ó, oh, quando chegar aos 30 vamos fazer a contagem decrescente. Mano, será que isto é o Midas a falar para a engenheira? Mas é claro. Nós estamos no topo da agência, tu não estás a ouvir um gajo a falar? Mano, eu tenho que ir aí para cima, eu tenho que Mano, ir para cima. Mano, fala baixo. Olha, vou-te dar mute. Não vai, eu não vou dar muito nos teus. Já. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21. Oh, oh, Gabriel, param. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ano Zé. Novo 2021. Agora a sério, Collins. Vá. Pelo menos os teves falam mais baixo. Podemos falar mais baixo. Não, não, vai acontecer como aconteceu no Star Wars. Demorou 30 anos para as naves aparecerem, lembras? Não, não, não. O coisa está lá em baixo. Está lá em baixo. Está lá em baixo. Fala baixo. Oh, os teves, outro está mano, não como consegues tipo, diminuir o micro. Ok, ok, ok. Oh, vou ver okay, o device, okay. Como é que está. Vou ver como é que está o dispositivo. Vê lá. Não toca nada. Tô, mano, tá já, tô, mano, isso já está a aparecer desde que falta. Jardim, o que está a acontecer aí? What the? What? Está tudo normal ou? Tá. A menina aparece coisa de XP. Oh, está ali! Olha para as. Olha ali, olha ali! Olha as cápsulas! As cápsulas da água! Bora. Olha as cápsulas da água! Oh! Olha, olha, venha para oh! cima! E yeah, aí, estou a ver, estou a ver! Ai, eu canto! Ah, não é não! Oh, estás maluco, olha! Não, isto é da tempestade, isto é da tempestade! É da tempestade, pô, está ao dispositivo! Yeah, não estás a ver sim, a ponta? É o dispositivo, pô. Não, o dispositivo é uma bola grande, isto é onde conecta as tempestades. Meu Deus! Mano! Por favor, mano, que vento! Né, puto, que nojo! Porra! Mas já estranho, tudo! Olha, olha! Deve ser o dispositivo a subir. Oh my god, oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god, mano, o jogo está a lagar, bué! O meu jogo também! Ui! Olha! Eu estou debaixo de água, puto, eu estou debaixo da terra, mano! Olha! Ai ai! Ai ai! Está tudo lagado, né? Mano, eu estou de jackpot. Mano! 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 Que lindo, puto! Olha, vocês conseguem andar? Vocês conseguem andar? Não, mano! Não consigo! Nem eu, nem eu. Não consigo, mano! Ai! Não, não, népia, népia, népia! Eu também não consigo, calma, isto deve ser normal. Olha! Puto! É normal, é normal, é normal! Oh my god! Mano, olha para isto! Oh my god! Onde estão Midas? Onde estão Midas? Calma. Dá-te umidas! Olha, vou para cima do Jack. Do. Ah não, não dá. Dá-te umidas! Dá-te umidas! Bum! Não sei! Oh mano, é a cena que eu tenho de jeito, se eu quisesse já estava lá em cima. Estamos todos! Yeah, sabes, estamos todos. Mano! Que vento, puto! Como é que aqueles gajos conseguiram fazer isto a partir de casa, mano? What? What? Oh, oh, o Midas a, estragar, a fazer fim à tempestade. Oh, Gabriel, não disse que isto era da tempestade. É o Midas a tentar acabar com a tempestade, lembrem-se de comidas. Objeto. Oh, oh, vai explodir, vai explodir. What the fuck? E pronto, foi assim que o Fortnite acabou. Oh. What? Oh. Não, pois estamos. Estamos sim, estamos sim. Estamos sim. What? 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 What?
Oh my god, man! Mano, nós estamos a descer! Isso, agora estamos a subir outra vez. Será que o Midas vai conseguir acabar com a tempestade? Não, não vai, de certeza. Não vai. Ai, ai! Ai, joy! Onde é que vocês estão, mano? Eu estou aqui bem em cima porque eu estou com o jackpot. Eu estou a utilizar o jackpot. Sou grande lixado. Eu estou a ver. Vou cair agora. Olha para isto! Olha para isto! Não vou para cima do dispositivo. O dispositivo está tipo vazio. Ai, ai! Oh, Midas, onde é que estás? Onde é que estás, Midas? Agora o dispositivo ficou tipo vermelho. Eu estou em cima do dispositivo. Agora está vermelho, né? Já, está tipo vermelho e isso. Eu estou a ver. Ó, estou a subir agora, vou descer agora. Mano, que evento! Este foi melhor do que a porrada entre um monstro e outro fogo. Mano, que evento! Oh, será que isto é o visitante a tentar que a tempestade volte? Oh my god, boy! Oh my god! Mano, isto é tipo guerra entre o visitante e o Midas, mas tipo distante, não é? Yeah. What? Acabou? Acham que é o visitante? Não, isto não acabou, mano. Não pode acabar assim. Nepe, não pode acabar assim. Não. Agora vai se ligar outra vez. Oh, mas não, vocês não pararem... Assim. Olhem aí... Não, acabou. Assim. Acabou assim? Ah. Não, isto foi uma beca de ilusão. Se o evento acabar assim foi desilusão, vamos ser sinceros. Não! Está a voltar! Ah, ok. Não, estava a ver, mano. Estava a ver. Eu estou aqui. Olha, o dispositivo está. Não, oh Gabriel, vamos ser sinceros. Tivemos tanto tempo à espera para só aquilo, não. Será que eles fizeram isto só para enganar? Vamos para o escritório. Ah, calma, calem-se, não as coisas. Ajuste o gerador de ressonância para 7.2. Agora, escalem-se. Pera, calma aí, calma. Não é apenas uma tempestade? Isto é o Midas! É o Midas! Ah, mas não, Gabriel, tu não sabes ler também, mano. Cala-te, Gabriel, mano! Estás a fazer mais barulho ainda, puto! Calma-se, dois, pá. Olha para isto! Era o mar, mano! Eu disse! Oh my fucking god, puto! O que é isto, mano? Vamos todos com caraças! O barco está lá em cima. Vamos todos com caraças! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Mano, todos a fugir pela vida! Todos a fugir pela vida! Olha o tubarão! Oh my god! Olha o iate! Olha o iate! Olha o iate! Que top! Vamos voltar! Vamos para o escritório do Midas. Isso é na agência! Vai, xiu. Yeah, não vou se morrer. Começando a se estabilizar. Olha o Jonesy! Mas o que? Olhem para os documentos em cima da mesa. Está um documento que tem a engenheira. Tem a Lince, a engenheira e outro seguindo. Xiu! Collins! Vai, por favor, ninguém fale. Ah, oh, mano, não, puto, também temos aquela cena, tipo, dá aquela pica. Olha! Oh. Ah, não, diz-me que não foi assim, puto, por favor. Vai acabar assim. Acabou. Não, acabou nada. Não pode ser assim, puto, não pode ter acabado assim. Ah, yeah, por acaso... Não, por favor, Epic Games, não nos façam Epic isso. Epic Games, não nos façam isto, não, tivemos tanto tempo à espera, mano. Por favor. Yeah, Epic. Isto não pode acabar assim, mano. Isto não pode acabar assim. Oh, Epic G, por favor. Não está a dar para saltar. Eu já saltei. Oh, eu também. Epic, não, por favor. Ei, é o Epic James, mano. Epic, puto. Ah, mano. Ah, pois é, a água é safe. Não, o Midas conseguiu. O Midas conseguiu acabar com a tempestade, quer dizer, agora o mar é a tempestade, supostamente, né? Mano, isto fica bem estranho, puto, não pode acabar assim, mano. Acabou, isto infelizmente. Oh, mano. Oh, mano, é sério, isto não pode acabar assim. Devia, tipo, mano, o tsunami devia cobrir, devia haver ganda de tsunami, né? Yeah, puto. E assim, tipo, aquela cena você me consegue ouvir?
Oh mano. Tipo, o evento foi fixe, mas mano, pode ter muito espera, mano. Esteves. Diz. Estás na água? Na Storm? Não, não. Dá para nadar? É, yeah, dá para nadar, eu já fui. E mais para cima e para baixo. Oh mano, pô. Oh mano, podia, mano. Foi, então. Esperava mais, vamos ser sinceros. Não, mas não esperava mais. What the fuck? Oh mano, não. Mano, ou seja, vamos pensar. Supostamente nem há cidades debaixo d'água. Porque a água é a safe. A água é a safe, pronto. Só fizeram isso mesmo. Não é porque não. Claro que vão, puto. Mano, só vês um tsunami. Ya, yeah, mano, isto não pode acabar assim, puto, por favor, Midas. E yeah, agora, ok, né? Já voltei para o lobby. Ah, mano. Ah, mano, eu fiquei desiludido. Eu fiquei um beco desiludido. É assim, nós não podemos pedir muito porque... Eu esperava mais. Oh, e yeah, mas também os gajos cancelaram, ao menos podiam também fazer isto mesmo. Não, mano, ficou um bocadinho awkward, mano. Eu esperava mais. Será que a loja mudou? Tipo, a engenheira. Imagina a engenheira custou 800 V-Bucks. A loja não mudou. Estão bravos. Yeah. Yeah. Oh, mano, what the fuck? Bora jogar uns squads. Andei a ver se foi adiado. Oh, se o meu forte entrar, pera, fica em banhas mesmo. Não, mas não vamos conseguir jogar contigo. Porquê? Porque já somos 4 e só há esquadrão. Ah. Olha, vou expulsar o Amazing. Mano, o gajo não sai. Não, pera, ainda não expulso, né? Se ele entrar. Ah, mano, não. Não acredito. Mano, oh puto, ao menos a temporada podia ser amanhã para nos fazerem infelizes, não? Dia 17. E quando? Jardim, 17, quando é que? 17. Depois de amanhã. Aham. Mano, eu fiquei um beco desiludido, puto. Eu fiquei mesmo bué. Eu também. Eu também, puto, felizmente. Mano, ó Gabriel, sabes que tipo, eu só tenho isto sem querer. O que é que compraste? Não, tipo, bem à toa recebo um gift card. O gift card. Foi bem à toa. Não. Não era suposto ter. Oh mano, puto. Yeah. Mano, olha, não estou triste. Ah, puto, eu pensava que tipo ia haver assim um comidas e. Ah, eu tenho isso que ainda vai dar para entrar também. Porquê que és um gift card para o móvel? Não, eu estou a desesperar. Mano, o que é que és um gift card para o móvel? Mano, a sério, puto. Para isso, mano, basta meteres 3 dias ou para acabar no ginásio já consegues comprar mais espaço. É só um desperdício, my friend. Não me queria dizer. Agora eu e o Matos andamos a jogar Roblox. Yeah. Pá, agora a partida, a fila está cheia, agora também vai ser bonitinho para iniciar uma partida, né? Yeah. Yeah, agora não vai dar, nem sequer para iniciar partidas. Puxa. Mano, foi um bocadinho awkward o fim, puto. Oh, mano, deviam ter tipo metido alguma cena, né? Só aquela porra. Não, e também devia haver guerra tipo... entre o visitante não, não, não. E o Midas. Yeah, puto, arrebentar com tudo, mano. Arrebentar com tudo, por isso simplesmente. Agora não, como é que será que está o estágio do dispositivo? Midas? Yeah, vais a ver. Nem abro. Ah não, está yeah, tipo estragado.
Agora? E a puta estragou! Ai, ó Zé! Ah não, olha, vai começar! Eu cortei o cabelo em casa. Oh, mano. Mas o call safe já estava...